uma amiga quando ouviu a campainha. Nunca gostei dessa parte.
Em Atacama. É, recordação, chorou! E qual era? Colo-Colo? Não, Colo-Colo, na U ou na Universidade? U, Josué Cá. Não, Josué Cá, isso. É Colo-Colo? Sim, eu também, na U. Me custou muito esse piado. É linda, sim, né? Pero muito caro. Agora tá caro, pero não terá mais. Claro. Eu tenho que trabalhar muito agora.